Bora lá então, pessoal. Vamos continuar aqui nossa jornada com o Peugeot Clio. Tamo aí agora no mapa West Coast. Viemos pra cidade aí dar uns pipoco. Pô, eu vi uma coisa aqui, hein? Aliás, isso é uma coisa que eu já conhecia. Olha só, vou mostrar aqui um bug pra vocês. Eu acredito que seja um bug, né? Mas, ó, tá vendo aqui o escapamento do carro? Ó, eu vou botar aqui no neutro, eu vou acelerar e vai dar uns pipoco e vai sair umas labaredas de fogo daqui, ó. Ó, tá vendo aqui o fogo? De noite é mais visível, sai bem mais fogo. Ó, vou ficar acelerando aqui, ó. Tá saindo fogo. Ó, repara que, ó, não tá mais saindo fogo. Ó, ele dá o pipoco, sai a fumaça, mas o fogo não sai mais. E agora, para esse fogo voltar a aparecer no meu carro, eu teria que fechar o jogo e abrir de novo. Por mais que eu troque e pegue outro carro, não, não interessa. Ele não volta a sair o fogo no escapamento, eu tenho que fechar o jogo e abrir de novo. Aí ele fica uns segundos pipocando, saindo fogo que nem agora, e daí quando ele para de vez. Só fechando e abrindo de novo o jogo. Por isso que eu disse, eu acredito que seja um bug, porque não é possível que tenha sido intencional esse tipo de coisa. Fico chateado, né? Porque eu acho mó da hora o carro saindo das labaredas de fogo. Mas dura só um pouquinho. É só os primeiros cortes ali, alguns segundos que sai e depois já era. Bom, mas vamos parar de chorar aqui o leite derramado. E vamos pra um posto. Aliás, pra uma garagem, tem uma pra cá. Eu preciso mudar aqui a placa do carro de novo, que pelo visto não salvou. Mudar a placa aqui é uma coisa bem complicada. Ficar meia hora brigando, salvando ali, até pegar de vez. Aí, chegamos aqui na garagem. Vamos modificar de novo aqui a nossa placa, né? Será que eu preciso dar uma aplicada? Talvez seja que nem a tinta, né? Lá em tinta, deixa eu ver se... É, ficou mesmo no laranja que eu tinha colocado. Ó, já voltou pra placa antiga. É isso que eu falo, é uma briga. Por isso que eu não gosto muito de ficar trocando a placa do carro. Vou até copiar aqui. Porque é muito difícil. Não sei se tem algum macete aí pro negócio ficar mais fácil. Isso, agora eu vou lá e aplico esse aqui e fica. Imagina só. Aí é pra passar raiva, né? Vamos aplicar, vamos salvar aqui. Vai que, né? Ó, aí ele volta pro outro. Mas que raiva, hein? Eita, anoiteceu do nada aqui. Aí, finalmente venci a guerra aqui. Ganhei da placa. Agora sim ela ficou certa. Só não entendi porque que anoiteceu do nada aqui. Vamos ligar nosso farol. Vamos seguir viagem aí. Vamos pegar uma missão. Tem uma aqui na ruazinha do lado. Tava pensando aí em talvez a gente juntar uma grana. O que vocês acham de pegar a caminhonete e fazer uma versão street dela? Versão de rua. Vai ficar da hora, né? Eu só tenho a off-road. Na verdade, eu tenho uma outra que eu fiz também, que é tipo uma perua, né? Só que não ficou bem street. Eu queria fazer uma com a cabine aberta mesmo. Acho da hora. Bom, tem ninguém vindo. É nóis então, vamos lá. Oi, o cara passou na hora certa. Se tivesse um pouquinho mais na frente, já era. A gente tá aí com 1000 pila, né? Não é muito, mas também não é tão pouco. Na verdade é assim. Na acelerada aqui, subindo uma vez essas lombas. Acho que a entrega vai ser lá no condomínio. Não vi onde é que era. Na Big House, no subúrbio. É, vai ser lá no condomínio mesmo. Vamos pra câmera interna aqui. Para o alto. Eita, nossa, quase bati aqui no, na placa ali. Quase que deu ruim. Impressão minha ou parece que ficou mais silencioso o carro agora com esse escapamento race? Eu acho que quando tava diretão no coletor tava mais alto aqui na frente, né? É, ia dar uma diferença, porque agora o barulho foi lá pra trás, mas parece que ficou bem mais baixo.
Ó, eu vou acelerar tudo agora, ó. Vocês viram só? Ficou mais baixo mesmo. Ih, sei não, hein? Desse jeito eu vou voltar pro coletor. Bom, provavelmente a gente vai virar à esquerda aqui. Vai ser entrega lá na casa. Tá chovendo, né? O tempo tá meio nublado aí. Deixa eu ver, acho que nem dá pra ver a lua. O tempo não tá agradável hoje pra gente ver a lua. Bom, chegamos aqui na grande casa, né? Na Big House. Vamos fazer aí a nossa entrega da Amazon. Ganhamos aí 777. Deixa eu ver, cadê a lua? É, não dá pra ver a lua. Que triste. Deixa eu conferir um negócio aqui. Ah, não, dá pra ver sim, ó. Tá lá a lua. Agora a gente consegue ver aqui pelo nosso teto panorâmico. Aí, ó, o céu tá agitado, né? As nuvens estão andando rápido. Tá vindo a tempestade. Aquele borrachão de lei. Vamos voltar para a cidade. Não, na verdade, ali no set de gravação de Hollywood, a gente consegue pegar uma missão mais perto. Cara, eu queria muito que tivesse como colocar uma luz de neblina nesse carro aqui, igual tem no Civic. Ilumina bem mais que o farol alto. Não sei por quê, né, mas faz falta nesse carro aqui. Bom, chegamos aqui, já vamos pegar outra missão. Vamos ver se vai ser entrega o passageiro. Recalculating route. É, mercadoria. Levar na cabine de madeira. Onde é que fica? Ah, essa cabine acho que eu sei. Ali na rua de cima tem um chalezinho. Deve ser isso. Acho que cabine não é cabine, é. É tipo chalé mesmo. Olha a turbininha espirrando. Acho que aqui de dentro dá pra ouvir melhor, porque abafa mais o som do motor. Vou mandar um pouco aqui na de fora também. Cara vindo. Ai, posso. Eu acho que eu atropelei o cara. Perguntei se o cara tá bem. De deu de frente com o outro. I snap over thread into you. Vou botar aqui, no problem. Eu vi que o cara invadiu aqui minha mão, mas eu também subi que nem um doido. O cara já tá lá longe. A gente já tava chegando aqui, ó, no chalezinho. O cara falou que ele perdeu a frente do carro ali. Deu um oversteer, né? Perdeu a frente do carro e acabou invadindo a minha mão. Acontece. Bom, entregamos aqui. Deixa eu ver quanto que eu ganhei. 334. Pô, que miséria, hein? Pouquinho pra caramba. Cara, eu sei que se eu seguir essa estrada pra lá, vai ter outra missão. Mas eu acho que Hollywood aqui é mais perto. Então vamos descer de novo aqui. A gente pega a missão lá. Eita, poxa! Carro invocado. Olha essa visão da cidade daqui. Da hora. Pô, é engraçado que tá aparecendo dois players, mas tem aquele cara e aquele cara ali no servidor. Está levemente bugada essa contagem. Pô, o que que tá mó sombra aqui nesse lado
da cidade e pra lá tá sol. Tem uns nuvenzão aqui cabuloso. Bom, vamos seguir viagem então. Ah, peraí, tem que entrar à esquerda aqui. Segura! Entrar aqui no set de gravação de novo. Pegar mais uma entrega. Estamos aí com 2.200. Recalculating route. Agora a gente vai levar Logging in the Woods. Não sei aonde é, mas vamos descobrir. Deixa eu sair aqui pelo lado. Tem ninguém vindo, então. Beleza. Eita! Stop it! Ah, capaz que não ia ser uma pessoa, né? Entrega. É passageiro. Acelerei demais ali e saiu de frente. Ah, entrega é aqui, ó. É na casinha. Bora deixar o camarada aqui. Tá entregue, meu moço. 483. É, foi relativamente perto, né? Não dá pra exigir muito. Tamo aí com 2.000 já. Quanto será que custa uma turbininha nova aqui pro carro? Maior potência. Eu acho que esse carro aqui, ele nem tem uma turbina regulável. A pressão é fixa mesmo. Caraca, tem uma puxada da hora, né? Na hora que pisa, o carro vai. Só que eu tô achando esse câmbio dele muito curto. Seria mais interessante se ele fosse mais longo. Depois eu vou dar uma olhada se não tem 5 marchas manual. Ou então vou dar uma olhada no diferencial, pra ver se eu consigo alongar um pouco. Esse aqui é o de 6 marchas, né? Segura. Eita, segura. Vamos descer aqui na oficina e vamos dar uma olhada ali nos preços. Não. A oficina é nesse portão aqui, ó. E aí, seu Zé, vim dar uma olhada aqui numas peças. Vamos ver aqui quanto é que custa. Ó, a gente tá aqui, ó, em take com estoque turbo. E depois tem só o stage 3. Daí é 1.300. Só, pior que não é tão caro. A gente até tem dinheiro pra comprar agora, se a gente quisesse. Dá pra mexer também aqui na ECU, né? Dá uma chipada no carro aqui. Inclusive, ele tá com um limitador de velocidade. A gente tem que remover aí uma hora. Não vai ser agora. Bom, a gente tem aqui o volante do motor, que a gente pode deixar ele mais leve pra subir o giro mais rápido. Não sei qual vantagem traria pra gente isso, mas... Caraca, velho, agora que eu vi, a gente tá com o diferencial soldado. Que horrível. A gente pode colocar aqui um de deslizamento limitado ou um aberto por 300 conto, o outro tá 800. Cara, acho que eu vou botar um aberto por enquanto, só porque eu tô com pouca grana. Depois eu vou comprar esse deslizamento limitado. Caraca, velho, a gente tava com o diferencial soldado. Que bela porcaria. Bom, agora deixa eu dar uma olhada aqui na relação. Ó, tá uma relação bem curta mesmo. Ó, por 150 a gente consegue colocar aí um 338. A race tá 750. É, tá carinho. Acho que eu vou botar essa 338 aqui pra ver. Não, primeiro deixa eu dar uma olhada na transmissão.
É, a gente não tem de 5 velocidades, só de 6 e 7. Tem uma Sport aqui, ó. Uma Race. Tem do motor a diesel. Tem com dual clutch, embreagem dupla. É, então eu não vou mexer, eu vou deixar na que tá, que é a normalzona aqui de 6 velocidades. É, eu acho que eu não vou mexer na relação por enquanto também, vou deixar assim. Deixa eu ver quanto que tá um nitro. Ó, 350, não é tão caro. Talvez a gente possa investir aí num nitro futuramente, né? O bom do nitro é que ele dá bastante torque. O lado ruim é que ele acaba. E ele só funciona com acelerador a 100% também. Não é que nem o turbo. Bom, aí tem umas outras peças aqui do carro que a gente não comprou ainda, né? Que nem o tampão aqui do fundo do porta-malas. Tem o tampão aqui que fica no encosto aqui do banco, né? Agora eu não me lembro qual que é o nome deles. A gente pode também comprar aqui o sistema de segurança aqui, ABS e tal. Controle de tração, essas firulas. Ah, e esse carro aqui a gente também pode converter ele para elétrico, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, o motor dele elétrico é 5 mil, caraca. É, não é tão caro, né? Comparado aos outros aqui, ó. Acho que o nosso até foi mais caro ou não. Acho que foi uns 6 mil, 5 mil, uma coisa assim. Mas esse carro aqui não vale a pena transformar ele em elétrico, porque ele fica bom pra caramba, obviamente, né? Por ser elétrico, silencioso também, não faz nenhum barulho, a não ser da roda girando. Mas o lado ruim é que ele não fica tão potente. Tem um outro carro aqui no jogo que dá pra transformar em elétrico, aquele lá corre pra caramba. Ele ganha de praticamente todos os carros aqui do jogo, em questão de arrancada. Ó, a gente pode botar aqui também, ó, uma porta de carbono no carro. Aliás, a porta do porta-malas, né? Será que ficaria legal essa parte preta? Não sei se é isso aqui que ele muda. A gente pode dar uma investigada aí futuramente. Só não boto agora porque eu tô com pouco dinheiro. Eu não quero ficar sem nada. Bom, vamos fazer mais uma entreguinha aí, né? Tem que pegar uma comida ali em cima primeiro. Ah, peraí. Acho que eu não salvei o diferencial que eu botei. Deixa eu só confirmar. Pronto. Bom, vai saber se não era por esse motivo que o carro tava sentando de frente, né? Tava com o diferencial soldado. E a gente sabe que diferencial soldado é bom pra drift, porque o carro sai bastante traseira. Imagino que tenha o mesmo efeito na frente também. Agora até o desgaste aí do nosso pneu vai ser reduzido. Vamos pegar aqui uma missãozinha então, né? Recalculating route. Ó, vamos na área industrial. É passageiro? Acho que não. Então, vambora. Dá uma segurada aqui. Eita, mesmo assim ele rampou. Segura. Tentei não rampar, mas não adiantou muito. Mas não tem bem-vindo, não. Então, vamos pra direita. Peraí, acho que a entrega... Ah, é aqui, ó. Cara, como a frente é mais rebaixada, eu vou subir ali de ré. Tem menos chances de dar ruim. Aí, 281. É, pouca grana, mas... Foi perto também, chegou bem rapidinho. É, eu esqueci de pegar a comida lá, tá do lado da hamburgueria. Vamos pegar essa missão aqui na direita mesmo, danada. Tentar terminar aí pelo menos com 3 mil. E eu vou tentar juntar mais uma grana depois também. Pra gente poder dar uma modificada aí na nossa caminhonete. O problema é que eu acho que vai dinheiro pra caramba, né? A caminhonete tem muita peça da hora. Eita, pior que eu passei sinal vermelho aqui. Mas tá de boa, a cidade tá vazia. A gente vai cuidando aqui. Se tiver gente perto, a gente dá uma segurada. Teve uma vez que aconteceu um fato curioso. Eu tava andando de boa assim, aí a sinaleira ficou verde pra mim, né? E eu tava atravessando assim e um cara tava vindo na minha esquerda. Só que daí o cara pegou e não parou. O sinal tava aparentemente amarelo pra ele. Uma coisa assim que ele falou. Quer dizer, diz ele que tava amarelo, né? E ele não parou e passou. Aí, moral da história, a gente colidiu.
Só que daí o cara achou ruim e disse que eu era o errado. Só que eu falei, pô, pra mim o sinal tava verde. Ele falou, nossa, mas pra mim ainda tava amarelo. Aí deu vontade de dizer pra ele, o problema é teu, pra mim tava verde, então eu tô mais certo na história. Mas enfim, eu acho que era migué dele. O cara realmente passou o sinal vermelho, bateu e não quis assumir a culpa. Porque aqui no servidor tem que cuidar, né? Porque tem muita gente que grava a tela jogando. E se tu comete algumas infrações meio gravíssimas aí, eles podem denunciar e dar ruim pro cara. Então, o peão tem que estar meio ligado aí nesses cruzamentos, essas coisas. Bom, já tô aí com 2.963. Bom, e eu acho que eu vou ali na hamburgueria pegar uma comida. E acompanha aí os vídeos de Mombazu também. Vou começar a tentar postar mais vídeo aí de Mombazu pra progredir na história aí, né? Quero zerar o quanto antes, porque provavelmente em breve... Ih, rapaz... No automático aqui, peguei outra missão. Deixa eu abandonar. Logo mais aí vai sair a atualização do Mombazu e eu já quero estar preparado aí pra gravar uns vídeos da hora. Comer um hamburguinho aqui gostoso. Matei a fome. Comi dois porque eu sou guloso. E eu já vou ficando por aqui, pessoal. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar um like. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E é isso aí, pessoal. Falou!